Mona, que prazer. Max, precisamos parar de nos encontrar assim. O inferno vai congelar antes que um tira de narcóticos me detenha. Senhorita Sax, faça o seu trabalho. Relaxe, Max. Você é um cara legal. Eu não mato caras legais. Você também não é má. Foi diferente quando Ronnie queria que Punchinello morresse para cortar as suas conexões com a máfia. Ele merecia morrer. Ela também merece. Afinal, ela é a vilã agora. A irmã de Mona sussurrava para ela a meu favor. Eu conheço bem as preferências dos mortos. Eles são sedentos por vingança. O tiro ecoou e ela caiu em câmera lenta. Era uma boa moça e não uma assassina fria. Agora, estava petrificada no gelo da morte. Como fanáticos religiosos ou nobres samurais, o exército particular de Horn estava atrás de mim. Quando o elevador tornou a descer, Mona havia desaparecido. Havia muito sangue, mas nenhum corpo. Algo preparado para o momento final. Nunca esteve tudo tão claro em minha mente, como se em algum lugar, bem acima, as nuvens de tempestade já tivessem desaparecido. Estrelas frias caíam do céu em trevas. Todos aqueles filmes legais, são onde o tempo fica devagar. Droga! Eu tinha o acesso ao centro de controle através do elevador. A partir dali, poderia anular as travas de segurança e entrar em seu escritório. O tempo fica devagar no meio do tiroteio. Droga! Eu tinha o acesso ao centro de controle através do elevador. A partir dali, poderia anular as travas de segurança e entrar em seu escritório. Thank you.
O helicóptero sem registro era o cão de guarda de Rony. Desumano e perfeito, estava me seguindo. Um cara legal. Temos esposa, temos dois meninos e tenho muito... Droga! Mate o maldito! Mate o maldito! Agora, todas as travas de Horn estavam desligadas, todas as opostas estavam encerradas. O elevador podia me levar até o alto. Vista desta altura, a noite parecia se alongar até a eternidade. Um traço de desespero havia surgido na tempestade de neve, como que tentando envolver tudo antes do fim. O computador pessoal de Horn estava ligado.
Perto da impressora, havia uma bela pilha daquele papel caro. Ao invadir o computador de Horn, eu havia desenterrado arquivos de planos criminosos, estratégias de domínio mundial, relatórios de helicópteros espiões, gravações de grampos ilegais e pornografia na internet. Tudo de uma vez para escolher. Eu realmente não me importava mais. Já tinha me cansado de ver tudo isso. As valquírias deviam ser virgens com asas brancas, que te levariam para o paraíso dos guerreiros. Mas tudo se transformou em uma tremenda corrida para o inferno. O demônio estava na droga, e eu sabia. Já o havia encontrado, e agora iria acabar com ela. A rainha do submundo que havia tentado subir até um pouco mais perto do céu com o dinheiro das drogas. Sem pedidos, sem subornos, ela sabia disso. Honra entre assassinos, nós que vamos morrer. Nós dois sabíamos como isso iria acabar. Dor e sofrimento. Tudo porque sua esposa meteu o nariz em coisas que não lhe diziam respeito. Os tiras estavam vindo me buscar. As sirenes eram como um peso de consciência que eu não podia me livrar. É impressionante como você conseguiu chegar tão longe. Mas já não estará vivo quando eles chegarem. Detenham. As mortes da sua esposa e filha eram necessárias, inevitáveis. Está feito. Você não pode trazê-las de volta. Nada melhorará as coisas. Uma batalha perdida. Não pode sobreviver a ela. Você morrerá. Facilite as coisas para você. Aceite o seu destino. Você morrerá aqui. Pegamos um sacão morto!
O que querem dizer com o impossível de deter? Vocês são superiores a ele em todos os aspectos importantes. Se melhor equipados. E tem vantagem numérica de pelo menos 20 para 1. Façam o seu trabalho. Positivo. Tentando pousar agora. Vai ser difícil. Ela está a bordo. Sairemos daqui antes da ventania diminuir. Não estou gostando da aparência daquela antena. Vamos subir em um minuto. Decolagem, 45 segundos. Para a decolagem. Ok, pronto para decolar em 5, 4, 3, 2, 1. Ventania diminuir. Não estou gostando da aparência daquela antena. Vamos subir em um minuto. Decolagem, 45 segundos. Thank you.
estavam todos mortos. O último tiro foi um ponto de exclamação em tudo o que havia acontecido até agora. Tirei meu dedo do gatilho. Estava tudo acabado. E então tudo estava acabado. A tempestade parecia ter perdido seu furor. As nuvens espalhadas deram lugar às estrelas acima delas, um pouco mais perto do céu. Max Payne, aqui é o vice-chefe da polícia de Nova York, Tim Nakano. Cercamos o edifício. Largue suas armas e deite com as mãos na cabeça. Um pouco mais perto do céu. As vozes dos tiras eram distantes e silenciosas. Parado! Polícia de Nova York! Pare onde está! Meus fantasmas me libertaram da assombração. Bem abaixo, a cidade de Nova York brilhava como diamantes sobre um veludo negro. Você nos deu um trabalho dos diabos, sabia? Levem-no direto para a central. Você ouviu o homem? Wooden estava lá, no meio da multidão, perto das laterais. Nada estaria terminado até que o homem do distintivo dissesse que estaria. Ele diria as palavras certas. Eu sei que diria. Assim seria melhor. Wooden sorriu convencidamente. Era o sorriso de um vencedor. Isso valia para nós dois.